Fala, galera, Quatro Canecos, beleza? Bom, gente, olha o que a gente arrumou aqui pra dar um rolê, mano. Nada mais, nada menos do que a nova CB1000, cara. CB1000, já o projeto NSC. Cara, a gente tá andando aqui com ela na cidade. Eu tô aqui com o pessoal da Honda. Bom, galera, aqui já dá pra ver que a CB1000, cara, ela tem uma ciclística muito boa na cidade, cara. Ela é muito curta. Então, tipo, esse jogo que você tem aqui com ela, ó, cara, ela é muito ágil, sabe? Muito esperta. O motor dela é bem suave. Mesmo eu estando aqui no modo standard, é um motor bem suave, né? Característico aí dos 4 cilindros. E aí, Seco? E aí, tá curtindo, mano? Ô, da hora demais, cara. Que ciclística é essa, mano? Põe no esporte aí. Vou pôr. Cara, que delícia de moto, mano. Ô, eu tô abismado com essa ciclística dela. Você não precisa nem virar o guidão, cara. É só o joguinho aqui no quadril, ó. E ela já vira sozinha, mano. Que moto sensacional, velho. Sensacional. A gente tá aqui em Curitiba e vamos dar uma testada nela também na estrada. Então a gente vai pegar um trecho aqui de cidade e um grande trecho aí de estrada pra gente poder testar ela onde ela foi feita pra estar, né? Cara, que delícia de moto, mano. Mano, essa moto aqui é uma delícia. Agora eu já tô abusando um pouquinho mais. Já coloquei ela no modo esporte ali pra gente poder ver esse motor crescendo. Câmbio Honda sempre bem preciso. Olha o Giga aí curtindo um som de Goldwing. Aí a Amanda de XADV. O Seco também tá de XADV. Ó, galera, agora começamos a pegar um trecho aqui já mais aberto. Já dá pra gente dar uma abusadinha a mais aqui. Ó, o motor dela, cara, que delícia de motor, mano. Ó, como ela entrega um torque legal, cara. Mesmo em baixa rotação, ó. Vou fazer uma arrancadinha aqui pra ver. Que moto incrível, mano. Mano, ela é muito forte, cara. Cara, você acelera, de repente ela vem te dar um soco, mano. É impressionante. Ela te dá um soco, te empurra pra frente. E na hora que você aperta o freio, ela liga os pisca alerta, sabe? Pra mostrar que você tá fazendo uma frenagem de emergência. Então ela pisca todos os pisca alerta. Cara, que câmbio perfeito essa moto tem, cara. Olha isso, estabilidade dela. Mano, cara, que moto louca, tio. Adorei, velho. Nossa, que tesão de moto, cara. A posição de pilotagem dela, eu tô sentindo aqui, é bem agressiva. Bem mais agressiva do que a MT-09, por exemplo. Então você fica numa posição aqui mais carenado, digamos assim, né? Já na MT você fica mais aqui, ó, braço reto, esticadão e tal. E aqui nela a gente sente já, tipo, a parte da frente da moto mais baixa aqui, né? O assento, né, mais alto aqui, a gente fica bem inclinado pra frente. E a pedaleira também bem recuada. Cara, eu sei que vai ter muita comparação aí na, né, MT-09 e CB1000, já que elas eram concorrentes no modelo antigo. E no modelo atual elas estão ali, né, são meio que próximas ali, né, de cilindrada, potência. Mesmo a CB sendo um pouco mais cara do que, um pouco não, né, uns bons 15 mil mais cara. Bom, galera, agora a gente chegou aqui num Aras. Nós vamos tirar umas fotos da moto e eu vou mostrar a menina pra vocês. Bom, galera, esse rolê foi tão insano que eu não consegui nem gravar um final desse vídeo, cara. Mas, galera, antes de mostrar pra vocês o videoclipe completo que eu fiz da CB1000R, eu quero falar pra vocês que a moto é muito boa, cara. Ela é sensacional. Com certeza ela veio aí pra inovar em muita coisa, não só no design. Cara, a parte de ciclística, freio, motor... Mano, essa moto é sensacional, mesmo o motor dela sendo da CBR de 2008, cara, isso não muda nada, o motor foi completamente revisto para essa moto. Bom, galera, então é isso, fique ligado agora no videoclipe da nova CB1000R.